Uma dupla que promete muito sucesso. Mas a moça tá com o pernão tudo de fora aí. Eu tô passando um sufoco aqui. Tô passando um sufoco com essas pernas de fora aí. Tá. Não tô nem olhando pra Quer lá. Quer dar uma puxadinha aí, faz favor? Cadê o caçulinha? Onde é que tá? Ô, caçula. O que vocês vão cantar? Quem que anuncia? A Inhapior falou pouco. Você quer que nós canta nessa ou naquele? Esse daqui é vitamina B12, nós estamos... É microfone macho. Nós tira aqui pra vocês cantarem. Nós vai cantar em A Carola, homenagem a mim mesmo. É, nós cantamos. Vocês tiram. Faz favor, lindo. Você nunca foi assistente de programa? O assistente pode... Hoje é dia de festa, pode tirar cantar, aqui. Quer cantar, carrega pra lá. Carrega aí outro aqui, faz favor. Meu Deus do céu. Isso é bonito. Ô mulher assanhada, vem cá. Ela quer fazer o favor de tocar? Ô, minha Carola. Quer que você quer? Ouvi dizer que você vai ser minha mulher. Quem foi que disse? Desconfiei. Isso é mentira, porque nunca te gostei. Não gosta não. Vai te enxergar. Que mal eu fiz pra você tanto me odiar. Por Deus te peço. Mas pede o que? Pra que você me deixe de me aborrecer.